cai a ficha, né? A gente tá sendo comparada a pessoas que... Deu o Toby e o Robert aqui. É, acho que mais emocionante ainda, porque pra mim eles são nossos ídolos. O Dakar e o meu, os dois são meus ídolos. Eu acho que ter eles aqui, a gente ser bicampeão olímpico aqui, não sei, é indescritível. Eu acho que o Robert nesse time, assim, mostrou pra gente que, cara, não tem idade, assim, se você tem vontade, se você tá preparado pra aquilo, você pode. Então, acho que a gente não começou bem a nossa semana, só que a gente foi indo, e batalhou cada regata, e cada situação a gente tentou resolver, e acho que mostrou que a gente, com essa semana boa, a gente conseguiu chegar ao ouro. Wow.